Boa tarde a todos. É um prazer e uma honra reiniciar os trabalhos, ainda que com um leve atraso, são 15h42. Eu, antes de mais nada, gostaria de me congraçar e agradecer à BDI, na pessoa do seu presidente, professor Dr. Wagner Menezes. É uma alegria e uma honra, sem merecimento algum, ser o homenageado deste evento. Tenho participado de diversas sessões, tenho ingressado esporadicamente em outras sessões e ouvido imerecidos elogios. Nosso trabalho ele é contínuo, nosso trabalho seja na BDI, seja nas faculdades de direito, a minha particularmente, minha alma mater, a PUC de São Paulo, é sempre uma alegria poder disseminar o direito, pensar o direito. E foi exatamente nesse sentido que, convidado pela academia para fazer, montar um painel para falar um pouco do estado da arte do direito internacional, mais exatamente da aplicação do direito internacional por painéis arbitrais, que eu convidei os nossos três colegas que agora dividem comigo essa tela, o professor Marcelo Escobar, o professor Daniel Jacó Nogueira e o professor André Luiz Monteiro. Como a internacionalidade ela é inerente, imanente ao nosso trabalho, eu tentei fazer um painel multitemático. O doutor André domiciliado hoje na Inglaterra, trabalhando muito com brasileiros e muito com o direito brasileiro desde Londres. O professor Marcelo Escobar, também tratando diversas questões internacionais e investidores estrangeiros aqui no Brasil, e o doutor Daniel Jacó Nogueira, dileto colega, professor também no estado do Amazonas, trabalhando bastante a questão de investimentos domésticos e internacionais, desde um polo muito importante para a integração do Brasil, não somente por ser. Se situar na Zona Franca, numa região em franca expansão, mas também por ser o coração de todo o movimento de biodiversidade, de existência de inúmeras startups que estão criando modelos, que estão criando meios de exploração e distribuição. A nossa ideia é fazer um bate-bola, por assim dizer, dando. Nós tínhamos anteriormente programado 25 minutos, como infelizmente o painel anterior avançou um pouco mais na hora, eu vou pedir para que a gente limite a 20, 21 minutos cada um dos expositores, para que ainda haja um pouco de tempo para um debate. Sem mais delongas, então vou passar a palavra ao professor Marcelo Escobar. Pedindo, inclusive, a cada um dos expositores que faça uma breve introdução de seu próprio currículo vitae para que os nossos colegas que estão ouvindo. Infelizmente, eu estou procurando aqui na tela, não sei quantos nós temos. A SBDI pode me informar, eu vou tentar arrumar esse número, mas tenho certeza que temos diversos alunos nos ouvindo agora. Professor Marcelo, desculpa, eu acho que o nosso cronograma começa com o doutor Daniel Nogueira, não é? Me desculpe, doutor Marcelo. Passo então a palavra ao doutor Daniel para que possa se pronunciar. Muito obrigado, professor Finkelstein. Quero, antes de começar, registrar a ímpar honra que é poder estar no painel com o professor Finkelstein. E se tem algo que é imerecido, não é, certamente não é a homenagem que é feita pelo Congresso ao professor Finkelstein, mas sim a minha participação nesse painel, que certamente deriva mais da generosidade do professor Finkelstein do que qualquer outra coisa. Aliás, para aqueles que o cercam, conhecem a sua generosidade acadêmica, e o professor Wagner merece ser parabenizado pelo registro. Já fiz esse registro por escrito anteriores vezes, da importância e da generosidade do que o professor tem, mesmo com um pobre advogado do meio do mato como eu, que para quem ele abriu múltiplas portas. Então, de fato, é uma honra. Eu vou tentar compartilhar a tela. Ok. A tela está sendo compartilhada, não?
Só um segundinho. Não. Pronto. E agora? Perfeito. Pronto. E o conceito do painel é falar sobre arbitragem, olhando para a arbitragem internacional no Brasil, sobre três aspectos. Olhando primeiro para a arbitragem no regional do Brasil, desenvolvimento dos mercados regionais brasileiros, indo para os polos, para os grandes polos de arbitragem internacional no Brasil, com o professor Marcelo Escobar, e depois passando com o professor André, para falar sobre a arbitragem internacional, no que diz respeito à parte brasileira. Então, a parte que me cabe é tentar falar um pouco sobre os mercados regionais da arbitragem no Brasil, e no que isso dialoga com a arbitragem internacional hoje. Eu começo fazendo. Essa aqui é uma tabela que ela é típica. Eu peguei de um artigo do professor Drauzio, mas existem vários outros artigos que copiam mais ou menos esse modelo. Esse é típico do que você encontraria na literatura internacional quando fala de centros de arbitragem internacional, de sedes de arbitragem internacional. É muito comum você ver a citação do ICBR, do CETAC, do DIS, do Hong Kong International Arbitration Center, da CCI, do London Court of International Arbitration, do SIAC, Estocolmo, a Viena, e por aí vai. Uma coisa, e isso é um pouco a percepção mundial dos grandes polos e dos grandes centros de arbitragem, das grandes instituições de arbitragem. Todas essas têm uma coisa em comum. Se vocês pararem para prestar atenção, absolutamente todas as grandes polos e centros que são enxergados pela doutrina internacional tendem a ser ao norte do Equador. E se ignora a existência de fortes e grandes mercados e atuantes mercados de arbitragem, inclusive de arbitragem internacional, que se situem ao sul do Equador. O Brasil é um desses exemplos. Se nós olharmos a evolução do tamanho do mercado brasileiro de arbitragem nos últimos anos, e aí aqui eu estou citando um estudo feito pela professora Selma Lemes, que tem um estudo continuado sobre os números da arbitragem. Em 2010, nós tínhamos um mercado que equivalia a 2,8 bilhões de reais. Em 2015, esse mercado era o mercado nacional, era um mercado de 10 bilhões de reais, beirando 11. Em 2016, esse mercado chegou a 24. Em 2018, houve uma mudança de metodologia com a inclusão de outras instituições, mas que refletia um pouquinho melhor o tamanho do mercado da arbitragem brasileira, um mercado de 81,44 bilhões de reais. O nosso cérebro não é desenhado para entender números dessa grandeza. Então, eu gosto de fazer o seguinte exercício mental para compreender o tamanho disso. Se você ganhar R$ 1 por segundo a partir de agora, em mais ou menos 11 dias e meio, você vai ter R$ 1 milhão. Se você ganhar R$ 1 por segundo a partir de agora, você vai levar 31 anos e 8 meses para conseguir ter R$ 1 bilhão. E se você ganhar R$ 1 por segundo a partir de agora, você vai levar 2.582 anos para conseguir juntar 81,44 bilhões de reais. Então, são números que realmente impressionam. É um mercado muito sólido, muito grande, mas nós temos algumas colocações para fazer acerca desse número. Primeiro que esses números são parciais. Esse número não reflete de verdade o verdadeiro tamanho da arbitragem brasileira. Por quê? A arbitragem no Brasil tem uma característica que é diferente de outros grandes polos da arbitragem internacional. Tradicionalmente, nos países, com raríssimas exceções, você tem uma única grande câmara de arbitragem, quando muito duas, e quando muito, muito três grandes e sérias instituições de arbitragem. O Brasil tem um fenômeno que é próprio do Brasil. Nós temos várias instituições com várias feições diferentes. E aí, por exemplo, nós temos, no estudo da professora Selma Lemes, oito câmaras
que são incluídas para, que fornecem dados para chegar nesses números. O Brasil, o tamanho da arbitragem brasileira não só é esse. Primeiro, porque nós temos arbitragens que são brasileiras, que são arbitragens brasileiras, com partes brasileiras, aplicando direito brasileiro, que são exportadas para outras instituições fora do Brasil que não são essas. E mais, nós temos dezenas de outras instituições regionais que também têm as suas demandas, em que não estão dentro do escopo do estudo da professora Selma. Então, mas nós temos também que levar em consideração uma outra característica. O mercado brasileiro é um mercado muito heterogêneo, é um mercado que tem fortes discrepâncias regionais e que tem características diferentes quando nós falamos dos diferentes polos da arbitragem brasileira, quando a gente fala do Brasil da arbitragem. Na verdade, para ser preciso, o Brasil da arbitragem não é uma expressão adequada. O mais correto seria falar os Brasis da arbitragem, porque nós temos, de forma muito clara e de forma muito fácil de perceber, mercados diferentes com características diferentes. Então, tentando entender o Brasil, tentando olhar o Brasil como um todo, nós temos em São Paulo, que vai ser o tema abordado com profundidade pelo professor Marcelo Escobar, a sede da arbitragem internacional brasileira. A arbitragem brasileira é voltada para o exterior, ou que se busca sediar arbitragem fora de partes que são de fora das fronteiras brasileiras. Basicamente, o grande polo da arbitragem internacional brasileira é efetivamente São Paulo. Nós temos alguma coisa no Rio de Janeiro, mas São Paulo tende a ser preponderantemente o grande polo da arbitragem brasileira com viés ou com foco internacional. Nós temos, no entanto, vários polos de arbitragem consolidada, arbitragem doméstica, arbitragem nacional, arbitragem voltada para o mercado interno e que atua de forma, hoje, de forma do que os arbitralistas consideram ortodoxa, mercados sadios, funcionais, basicamente, Minas, São Paulo, Rio, Curitiba e Porto Alegre. São, BH, São Paulo, Rio, Curitiba e Porto Alegre são hoje os polos da arbitragem nacional consolidada, do Brasil. Nós temos também, e aqui vale discutir isso, alguns mercados, em Brasília é um exemplo, Alagoas é algum exemplo, temos alguns outros, em que eu tenho há muito, algum tempo uma arbitragem voltada exclusivamente para o mercado local, com menos ambiciosa, que não pretende expandir e que pretende atender o mercado local. Em Brasília nós temos o CDMAI, que é um que há muitos anos atua lá, por exemplo, e outras instituições que se voltam para atender às especificidades regionais dos mercados. Nós temos também, isso é muito interessante, e a gente vai, se tiver tempo, vai falar um pouco por que que isso existe, alguns mercados regionais peculiares. Basicamente, aqui quando a gente fala de mercado regional peculiar, vem à mente Goiânia e vem à mente Santa Catarina, que são mercados que têm arbitragem, que trabalham com arbitragem há algum tempo, mas trabalham com uma versão de arbitragem que a ortodoxia arbitralista nacional ficaria um pouco preocupada pela forma com a qual isso é desenvolvido nesses mercados regionais. Então, há uma comunidade, há um mercado, mas ele tem algumas peculiaridades que para um arbitralista típico paulista, isso poderia assustar um pouco. Temos também hoje os mercados emergentes da arbitragem. E aqui eu posso citar dois mercados em que a arbitragem está em construção desse processo emergente, que é Manaus no Amazonas e Vitória no Espírito Santo. Uma capitaneada pela Canorte e pelos grupos UNEA e os outros grupos que atuam no desenvolvimento da arbitragem no Norte, e no Espírito Santo
uma iniciativa do Centro das Indústrias do Espírito Santo, que resolveu investir nisso de forma muito pesada para o desenvolvimento da arbitragem. Não são mercados consolidados ainda, mas mercados que estão em expansão e tentando fazer isso de forma sadia. Evoluindo mais para entender o Brasil da arbitragem, nós temos também no Brasil grandes áreas de deserto. Quando eu falo grandes áreas de deserto, grandes áreas em que a arbitragem é sim, um pouco mais do que uma curiosidade acadêmica. É algo que você estuda durante umas 30 minutos na aula de processo civil e nunca mais fala sobre isso na vida, na sua vida profissional você nunca vai encontrar isso, simplesmente não faz parte do dia a dia desses mercados, pelo menos não localmente. Na verdade, acaba fazendo, a gente vai falar sobre isso, uma fuga de demandas, mas lá, efetivamente, não existe mercado regional para atender isso. E pior do que os desertos, são os locais em que, ao invés de ter arbitragem, nós temos pessoas que se valem do pouco conhecimento sobre o mercado da arbitragem para desenvolver, basicamente, golpes e fazer falcatruas travestidas de arbitragem, com uma roupagem de arbitragem, sem ter nenhuma relação com a arbitragem de forma profissional, séria. Típico disso é aquela história do golpe da carteirinha de juiz arbitral, história de curso de formação de árbitros, ou pior, curso de formação de juiz arbitral, que é a figura que sequer existe. Enfim, isso nos rincões do Brasil, infelizmente, ocorre com alguma recorrência. Sobre arbitragem tipo exportação, não vou falar muito, porque desenvolvimento da arbitragem internacional no Brasil, isso é uma discussão que o Sr. Marcelo Escobar vai falar, mas basicamente, só para dizer muito rapidamente, nós temos instituições no Brasil, que são instituições arbitrais brasileiras, mas que já estão há algum tempo se voltando para o mercado internacional. Típico disso, CAN-CCBC e CESP-FIESP, que estão ativamente buscando se tornar instituições para funcionar como sede, para trazer para São Paulo como sede arbitragens internacionais e que isso algum dia atrair, inclusive, arbitragens com partes neutras, como acontece, por exemplo, em Paris, como acontece muito em Londres, quanto como acontece em outras sedes, que às vezes quem vai fazer arbitragem em Londres é uma parte chilena e uma parte japonesa. E São Paulo, e principalmente através dessas instituições, tenta primeiro atrair as arbitragens internacionais envolvendo partes brasileiras com a intenção de algum dia atrair outros players para o mercado brasileiro. Mas não vou discutir muito isso, porque nós teremos uma palestra inteira para falar sobre isso, professor Marcelo Escobar. Vamos falar, então, da arbitragem internacional nesses mercados regionais, e aqui, fazendo uma passagem por alto, em cima do... Gente, como eu estou compartilhando a tela, se o meu tempo estiver acabando, por favor, eu peço que me informem, porque eu não consigo ver, tá? Um poucos minutos de antecedência. Obrigado, professor. Então, vamos falar da arbitragem internacional nesses mercados regionais, usando alguns exemplos locais. O Amazonas é um mercado que teria, teoricamente, no papel, todas as características para ser um grande polo de arbitragem, principalmente de arbitragem internacional. Nós temos, sediado em Manaus, a Zona Franca de Manaus, que tem um volume enorme de comércio internacional, que por imposição legal tem a sede das empresas que atuam na Zona Franca de Manaus, na própria Zona Franca, em Manaus, e isso é um mercado que seria teoricamente rico e próprio para desenvolvimento da arbitragem. O que acaba acontecendo, na verdade, eu tenho uma fuga dos procedimentos de arbitragem internacional desses mercados para os mercados mais consolidados. Por exemplo, imaginem aqui uma grande empresa multinacional que tem a sua sede na Zona Franca de Manaus. Para começo de conversa, por mais que a sede dessa empresa seja na Zona Franca de Manaus, teoricamente, legalmente falando, é muito comum que o cérebro de operações esteja em São Paulo.
Então, eu tenho uma empresa que a filial está em São Paulo e a matriz está em Manaus, mas que tem o seu CEO, COO, que tem todas as decisões tomadas efetivamente em São Paulo e que tem em Manaus basicamente uma manufacturing plant que traz os insumos de fora, produz, exporta, vende para o mercado local. E isso por si só já ajuda a atrair as arbitragens dos grandes negócios internacionais, das empresas desse polo, para São Paulo, por exemplo, ou, muito mais comum, para mercados estrangeiros. Eu já participei de procedimentos aqui, de derivações de procedimentos aqui, por exemplo, processados numa câmara arbitral japonesa, de uma empresa amazonense, uma empresa japonesa, e que o cumprimento de sentença aconteceu aqui no Amazonas. É muito comum. E, na verdade, até por conta do tempo, eu não vou discutir os outros estados, mas basicamente o que eu tenho hoje é que os mercados regionais não atraem os procedimentos de arbitragem internacional. Eles, quando existem, eles acabam atendendo, ao invés de atender o litígio que existe entre a multinacional e o seu fornecedor estrangeiro, esses mercados regionais acabam atendendo o contrato que a multinacional tem com a empresa local que atende as operações da multinacional. Então, os grandes contratos internacionais acabam sendo deslocados para sedes como São Paulo e os mercados regionais, quando existem, acabam atendendo os procedimentos que são entre as empresas e seus operadores locais. Daniel, Oi. 2, 3 minutos para encerrar, por favor. 2, 3 minutos. Então, 2, 3 minutos, muito rapidamente. Quais são os desafios para a criação desses novos polos de arbitragem? Eu tenho alguns desafios importantes. Eu tenho o custo das instituições nacionais, eu tenho a resistência do establishment, de quem hoje atua no nesses mercados. A ausência de instituições sérias é fundamental. Sem instituição séria, não existe desenvolvimento de arbitragem. E, mais importante do que tudo, a ausência de comunidade. Sem comunidade, não existe arbitragem. E o reverso da moeda é verdade. Tendo comunidade, tendo uma massa crítica de pessoas interessadas na realização do Instituto, a arbitragem vai existir, ainda que de forma errada, ainda que de forma peculiar, como, por exemplo, acontece nos mercados de Goiânia e de Santa Catarina. Só para que tenha uma noção dessa discussão de. Eu acho que eu perdi a. Só um segundinho. Bem, eu tinha aqui em algum lugar uma tabela que comparava as instituições, a CCI, a CCBC, a Camarb e a Canorte, que são instituições internacionais, uma instituição brasileira voltada para o exterior, uma instituição brasileira voltada para dentro, e uma instituição puramente regional mas de alguma forma se perdeu na apresentação. Mas quero falar aqui, nos últimos minutos, sobre a experiência amazonense. Nessa questão do desenvolvimento de arbitragem, de polos regionais de arbitragem, onde não existiu. Em 2014, o mercado era absolutamente inexpressivo, tanto mesmo para atender as demandas regionais. A OAB assumiu um papel de catalista no desenvolvimento da arbitragem, fez isso, estimulando a criação de comunidade entre os grandes escritórios, fazendo curso de formação de advogados para que atuassem em procedimentos arbitrais, investiu pesadamente na categoria de base, fazendo a competição local, tem apoio à criação de uma instituição regional séria. Resultado. Hoje, no Amazonas, eu tenho uma massa crítica de umas 200 pessoas que estudam arbitragem. Competidores amazonenses já foram premiados em competições nacionais, já ganharam a CAEMP. Eu tenho uma equipe amazonense que ganhou uma competição no Rio Grande do Sul, a CAEMP, e chegou, salvo engano, nas semifinais ou nas quartas de finais na Camarb. E hoje, a Canorte administra 12 procedimentos com um range de R$ 50 mil a R$ 36 milhões, mas, mais uma vez, todos procedimentos voltados ao mercado interno, sem conseguir ainda atrair a arbitragem internacional para o mercado regional. Com o tempo abreviado que eu tinha, essa era a apresentação do mercado regional da arbitragem, para passar agora para o professor Marcelo, para que ele possa discutir São Paulo como sede e explicar como é que isso se desenvolve melhor.
Muito interessante a apresentação, Daniel. Vamos deixar para discutir um pouco mais e tentar expandir nos últimos minutos. De qualquer modo, agradeço muito pela exposição, pelas palavras também, e de imediato passo a palavra ao professor Marcelo Escobar para sua apresentação. Bom, antes de mais nada, boa tarde a todos. É realmente uma honra estar aqui, entre amigos, mas mais do que isso, entre virtuosos, estudiosos do tema. E realmente eu me sinto muito, muito honrado em dividir o painel com os senhores. E agradeço a honra, né, pelo convite, feito pela ABDI em nome do presidente, o professor Dr. Wagner Menezes, que presta com esse congresso uma homenagem mais do que justa ao professor doutor Cláudio Finkelstein, ao qual eu vou, se me permite, professor, usar aqui 3 minutos da minha apresentação para expor não só toda a gratidão, mas como eu e muita gente aqui nesse painel e nesse congresso o vem. Se eu pudesse usar uma palavra, eu diria virtuoso, mas não virtuoso como a gente entende agora, e sim no sentido grego de arete, né? Vocês me permitem, por que dizer isso? Porque, de acordo com Sócrates, a virtude é fazer aquilo que cada um se destina. Aquilo que, no plano objetivo, é a realização da própria essência, já no plano subjetivo, coincide com a própria felicidade. E aqui eu defino o professor Cláudio fazendo tudo com o coração, né? Acresço mais 2 questões rápidas, que ainda na Grécia Antiga, ela significava a coragem e a força de enfrentar todas as adversidades, e era uma virtude que todos aspiravam naquele momento. Professor Cláudio, em questões fáceis, sem dúvida alguma, todos conhecem, mas nas adversidades, faço o registro que você é um monstro, no bom sentido, também um monstro mitológico. Você é um exemplo de superação em inúmeros aspectos, desde a sua formação, o seu modo de ser. Enfim, é como não podia deixar de ser, a raiz da palavra arete vem de Aristos, né? A mesma que deu origem à aristocracia, significa ainda habilidade, superioridade, ou como era comumente utilizado para falar nobreza. E eu digo isso, gente, aqui sem retórica alguma. O professor Cláudio é extremamente magnânimo. Eu conheci em 2009, 2010, quando ganhei uma bolsa para estudar no norte da Inglaterra, na época, pelo Mackenzie. O professor Cláudio estava na viagem. Tinham estudantes de primeiro ano de direito, estudantes como eu, de mestrado. O professor Cláudio já finalizando sua livre docência, e ele era o mais simples de todos. Nós nos conhecemos no trem indo para Durham, no norte da Inglaterra, e de lá uma admiração surgiu imediatamente. E, de novo, vou passar para o tema, que senão eu ficaria meus 20 e tantos minutos aqui Por favor. tecendo comentários ao homenageado, mas também poderia chamá-lo de porteiro, porque a quantidade de portas que esse homem, que esse professor abriu no campo acadêmico, pessoal e profissional, são incontáveis. Então, professor, fica aqui o registro, a admiração por essa sua virtude exacerbada, né? Então, partindo agora para o nosso tema, da importância, e como eu falei, eu respeito aqui, usei 3 minutos e 45 segundos, a importância da arbitragem no fomento da integração regional, principalmente do comércio internacional. Além de tudo, já muito bem ponderado pelo professor Daniel, que, aliás, na hora de escolher a ordem, eu, como bom orador que não sou, não deveria nunca ter vindo depois dele, porque é outro que domina o dom da palavra. Mas vamos lá. Eu, para mim, acho que o que mais traz e coloca a arbitragem nesse patamar transnacional é um trabalho que, quando observado de fora e de uma forma sistemática, e num cronograma, de fato, como ele aconteceu, fica fácil de mostrar por que a arbitragem é um sucesso no mundo, principalmente a arbitragem comercial, e por que ela também traz no seu DNA
esse caráter, hoje não mais uma possibilidade, essa realidade de integração nacional. Basicamente, no final da Segunda Guerra, a ONU, um papel de protagonismo, junto com seu braço técnico, a UNCITRAL, começou a elaborar alguns trabalhos. Desses trabalhos, eu chamo atenção para alguns. Tá? Primeiro, a Convenção de Nova York, que basicamente permite que uma sentença arbitral proferida num outro estado signatário seja executada como título executivo judicial no outro país. Tá? Posteriormente, duas coisas que fizeram com que toda a explanação do Daniel se tornasse possível foi justamente quando ele resolveu colocar uma sala fechada, os grandes expoentes, os grandes juristas da época de diversos sistemas, e ordenou que eles saíssem de lá com um trabalho híbrido, que funcionasse muito bem nos diversos sistemas, e o resultado desses trabalhos foram a UNCITRAL Model Law e a UNCITRAL Arbitration Rules, ou seja, a lei modelo de arbitragem e o código de procedimento arbitral, a regra de procedimento arbitral, que a UNCITRAL indicou, basicamente dizendo, países e instituições, se vocês quiserem que todos, seja do seu ciclo ou como a gente pretende, do mundo todo, que se iniciava uma globalização, quiser que eles te respeitem no âmbito da arbitragem, utilize, claro, isso aqui era só uma sugestão, no seu sistema interno, essa lei modelo, para que, fazendo as devidas adaptações, você utilize o cerne desse sistema modelo, essa lei modelo de arbitragem. E, da mesma forma, indicou para as câmaras que quisessem atuar nesse cenário que seguissem as guidelines das UNCITRAL Arbitration Rules. Último, não, claro que não foram só esses, mas o último diploma que eu chamo a atenção, por, de fato, se tratar de comércio internacional, de fato, foi a promulgação, e aí sim, de um tratado, a CISG, onde trouxe aquilo que eu falei algumas vezes, me formei em 98, e o meu professor de Direito Internacional falava que a Lex Mercator era, na verdade, uma grande utopia, e, na verdade, o que era um conhecimento grande da parte dele, porque desde a década de 80 já tínhamos a CISG, não ratificada pelo Brasil, mas como uma realidade, e a CISG como lei material do comércio internacional, praticamente ratificada por 85% do mundo do comércio internacional, ela torna essa realidade. Quando eu tive noção disso, evidentemente as coisas começaram a fazer mais sentido e eu fiquei, como advogado, extremamente excitado academicamente. Porque, veja, minha irmã é dentista e, formada em odonto, ela pode trabalhar em qualquer lugar do mundo, desde que respeitado o equivalente ao Revalida. Né? Nós, como advogados formados no Brasil, com grandes e raras exceções, em tese, temos aqui o nosso mercado de trabalho restrito ao Brasil, e aí o professor André Luiz é exatamente uma dessas grandes exceções que vai falar na sequência. Mas, em tese, a gente tem um mercado muito restrito. E a partir do momento em que eu me dei conta do papel desses diplomas e da UNCITRAL, a coisa realmente ficou mais clara e expandiu não apenas o meu interesse pela arbitragem, mas também justificou por que alguns países se sentiam mais confortáveis de utilizar arbitragens em alguns centros e não em outros. A partir do momento em que eu tenho uma lei de arbitragem brasileira, onde se diz aí por a esperteza brasileira, que ela é inspirada na Model Law, ela não é tão parecida assim como é a lei americana, por exemplo, mas mostrou para o mundo que estávamos seguindo esse caminho. Porque imagine os senhores, se convidasse a todos, os que nos assistem e os meus colegas aqui que estão sentados comigo nesse painel, a colocar todo o dinheiro nosso e de nossas famílias, por exemplo, no Sudão. Eu não sei se o Sudão é bom, é ruim, ou qual a forma de resolução de conflitos do Sudão. Eu não sei se o judiciário de lá é bom, é ruim, em termos de prazo, eu não sei o custo. E a partir do momento em que alguém fala, veja, o Sudão segue o mesmo modelo de lei de arbitragem que você está acostumado. As câmaras que atuam no Sudão
tem o seu regulamento de arbitragem inspirado no regulamento da Uncitral, portanto, muito próximo ao regulamento da DAS, da AAA no Brasil, de todas que de relevo, né? Você se sente mais confortável e sabe, de fato, como a questão pode ser dirimida. Em se tratando de comércio internacional, se o país ainda for signatário da CISG, você, tendo conhecimento dessa lei material, supranacional, também te traz um certo conforto e uma tranquilidade, posso dizer assim, desse investimento estrangeiro em países que adotam esse mesmo sistema. Então, essa, basicamente, pelo fato de o que o professor Daniel chamou de arbitragem tipo exportação, é justamente o reflexo dessa uniformização que a Uncitral teve papel de relevo. Por exemplo, a partir do momento em que as grandes câmaras, o Brasil utilizou a sua lei com base, inspirado na lei na lei modelo da Uncitral, as câmaras daqui refletem esse regulamento, a gente começa a ter uma porção de legislação, inclusive envolvendo a administração pública, permitindo a utilização da arbitragem. E há casos, por exemplo, envolvendo o metrô de São Paulo e o consórcio Via Amarela, onde eles elegeram na cláusula a ICC e não uma Câmara Brasileira. E aí, também indo já de encontro um pouco a ideia do Daniel, ele tem razão, existem esses desertos no Brasil, existem regiões que eu poderia dizer menos prestigiadas, supostamente, no âmbito da arbitragem, mas esse exemplo do metrô utilizar a ICC no Brasil é justamente um exemplo que a gente pode trazer para que as questões desses estados que supostamente não têm o mesmo prestígio poderiam ser utilizados, porque a gente sabe que, na prática, eu não tenho que usar a ICC na Europa, na França. Eu posso utilizar, agora tem no Brasil, evidentemente, mas eu não preciso usar a Câmara CBC, cuja sede é em São Paulo, apenas no município de São Paulo. É muito comum utilizar que a sede seja em locais, por exemplo, já tive uma no Nordeste, onde se loca um hotel e pode-se utilizar as regras daquela Câmara que você bem escolher em outros locais do Brasil. De novo, concordo que há essa diferença e precisa, sem dúvida alguma, de um trabalho extremamente árduo do âmbito acadêmico para que haja essa integralização regional. Mas, novamente, partindo do princípio, e aí, por pessoas iluminadas, como o próprio professor Daniel, que sem dúvida alguma é o grande esteio da arbitragem no Norte, e também aqui no Brasil como um todo, atua em muitos cursos de pós-graduação, é um dos fellows do CIARB aqui no Brasil, e tendo essa visão, que para a gente, para eles, evidentemente, tudo que eu estou dizendo não é novidade, beira a obviedade, mas é isso que reflete essa integralização internacional. No âmbito interno, esse árduo trabalho já começou lá atrás, justamente com os dois que eu citei no início, o professor Wagner e o professor Cláudio, que por volta de 2010, 2011, propuseram para o Câncer CVC um ciclo de arbitragens no Brasil, justamente lá atrás, há 10 anos atrás, visando levar esses centros supostamente pouco prestigiados na arbitragem, o conhecimento, o acesso e o contato com esses professores e com esses atores da arbitragem, tanto no âmbito institucional quanto os advogados na arbitragem. Me juntei a essa equipe em 2012 e no ano seguinte fui a Manaus pela primeira vez num evento organizado por ele e pelo professor Daniel. Tivemos uma exposição extraordinária na universidade. Você via realmente o interesse dos alunos, alguns com o olho brilhando, alguns muito interessados, mas com essa a sensação de que isso era um futuro distante. E justamente há poucos anos, bem uma década, 7 anos depois, nós temos hoje realidades como, por exemplo, a universidade mencionada pelo professor Daniel,
que foi campeã de um evento acadêmico envolvendo justamente essa ideia de utilização supranacional da CISG e das obras da UNCITRAL no Sul. Chamo a atenção para outro colega nosso, o professor Napoleão Casado, que fez um trabalho extraordinário na Paraíba, da onde ele é, digo egresso, porque hoje ele é mais paulista e paulistano do que paraibano, e conseguiu que uma universidade privada, supostamente de não tão destaque, lá da Paraíba, de João Pessoa, a UNIP, fosse campeã da maior competição brasileira de arbitragem, baseada nesses diplomas, que é a competição da Camarb, onde a PUC, onde nós somos coaches e temos contato direto, nunca ganhou. E aí eu chamo a atenção para vocês de como a visão de professores como a do professor Cláudio, do Wagner, professor Daniel, eu que sem querer nesse meio tropecei e fui junto nesse grupo, você planta algumas sementes que você não consegue entender aonde e quando elas vão germinar. Essa semente, sem dúvida alguma, longe de mim, imaginar que aquele primeiro evento foi um grande passo para a região, lá em Manaus, mas sem dúvida alguma, conheci inúmeros alunos que posteriormente, hoje, tenho contato, não digo diário, mas próximo, por conta do NEA, do Núcleo Especializado de Arbitragem do Norte, que vem, inclusive, sediando e fazendo eventos apenas com professores de São Paulo. Então, isso é extremamente interessante, porque essa... suposto, eu sei que são de fato quando você chama de deserto, mas a gente já há algum tempo vem tentando acabar com essas barreiras e a tecnologia já nos ajudava muito. Agora, então, o que eu... Professor, dois, três minutos também, professor. Eu aqui no litoral de São Paulo esteja no mesmo evento que o professor Cláudio nas montanhas, o professor Daniel em Manaus, o professor André na Europa, estejamos em conjunto. E isso, de novo, utilizando a bandeira da arbitragem, utilizando esse conhecimento, a gente tem a obrigação, o dever moral de levar esse conhecimento para essas regiões não tão prestigiadas. Porque, de novo, a garra desses alunos é tamanha, que deram baile na PUC, na USP, no Mackenzie, na GV aqui de São Paulo, o que eu falo com muita alegria e com muito prazer. Né? Assim, finalizando, chamo a atenção que eu vou passar a palavra para o professor André Luiz Monteiro, que também é um amigo relativamente recente, de alguns anos, e conto nos dedos de uma mão as vezes que nos encontramos pessoalmente. E sempre em eventos onde a gente não teve a oportunidade de conversar muito, mas, curiosamente, temos um contato maior acadêmico virtual, WhatsApp, conversas, onde já houve convite recíproco para participar de obras, conversar, debater questões, e, mais uma vez, mostrar que a arbitragem, alguns brincam de turismo arbitral, alguns brincam que essas competições, e que a própria arbitragem traz esse lado, que também só é verdade para quem nunca teve uma audiência ou passou uma semana em um lugar fora de casa e não aguenta a contar no relógio para retornar, mas que a arbitragem, sim, internacional e no âmbito brasileiro, ela é capaz de fazer essas conexões e agora mais ainda nessa época de pandemia, onde nos acostumamos aos webinars, a esse congresso que conseguiu ser formatado em formato digital em um mês, praticamente, sempre aguardando o que aconteceria. Enfim, eu encerro aqui mais uma vez agradecendo o professor Cláudio, agradecendo o professor Wagner, o ensinamento sempre constante do professor Daniel e passando a palavra ao professor André Luiz. Um grande abraço, professor. Agradeço, então, a apresentação do professor Márcio Luiz. Olá, meus amigos. Vocês estão me ouvindo bem, me vendo bem também? Ótimo. Eu também preparei uma apresentação que eu vou tentar dividir aqui com vocês. É a primeira vez que eu uso esse programa, então vamos ver aqui se eu consigo aqui. Eita.
Eu acho que eu não vou conseguir aqui, porque parece que eu preciso mexer aqui nos settings aqui para poder autorizar essa... dividir a tela. Deixa eu ver aqui, acho que eu consigo aqui, se eu... Acho que nós perdemos um palestrante. Acho que o doutor André se desligou. Vamos aguardar o retorno dele. Como esse debate é bem interessante que foi dito, assim que o professor André entrar, nós encerramos essa conversa. Mas será que a gente podia concluir uma pergunta que a doutrina francesa se faz há muito tempo e a própria Câmara de Comércio Internacional de Paris chegou já a publicar obras? A arbitragem é tão boa ou tão funcional quanto os árbitros? Será que a região, a instituição não tem esse papel preponderante? Fosse assim, por que tanta arbitragem na Suíça? Vamos deixar para pensar sobre isso mais adiante. Volto a palavra, então, ao doutor André. Obrigado, professor Cláudio. Acho que agora eu consigo... Pronto. There you go. Vendo agora, né? Vocês estão vendo a minha tela agora, compartilhada? Sim. Sim. Bom, a tela inteira compartilhada agora, né? Sem... Isso. Maravilha, ótimo. Eu vou tentar fazer minha apresentação rapidinho, em 20 minutos. Primeiramente, claro, agradecendo, né, a BDI pelo convite... dizendo que eu estou muito honrado em estar no Congresso aqui em homenagem ao professor Cláudio Finkelstein, que infelizmente não foi meu professor na graduação, porque eu me formei no Rio de Janeiro, mas tivemos um contato muito próximo no meu mestrado e no meu doutorado. E resumindo a homenagem, eu acho que a principal, além de advogado e árbitro, eu acho que a principal contribuição do professor Cláudio Finkelstein para a arbitragem brasileira é ter motivado gerações e gerações de estudantes a se interessarem por arbitragem. E essas gerações e gerações vão ser devedoras do professor Cláudio durante muitos anos ainda. E esse é um trabalho que não é simples, demanda muito esforço, e não são todas as pessoas que estão dispostas a abrir mão do seu tempo para ensinar e motivar estudantes a embarcar nesse projeto que são os MUTs e o estudo da arbitragem. Então, eu queria fazer esse registro aqui, essa homenagem. Bom, eu também queria agradecer, né, a presença do Daniel e do Marcelo, um prazer estar com eles aqui, mesmo que online, e dizer que a minha apresentação ela se foca no aspecto mais internacional, né? A importância da arbitragem no fomento da integração regional e fomento de comércio internacional com foco em foros neutros, né? E eu procuro sempre, nas minhas apresentações, ser um pouco mais crítico, né? Eu acho que a gente, nesses espaços de discussão pública, a gente, na medida do possível, tem que aproveitar para ser crítico, né? Porque, evidentemente, que a gente pode falar de vários aspectos positivos, é importante falar, é importante ressaltar, mas é também importante criticar, porque a gente se move, a gente conserta as coisas enxergando os aspectos que não estão ainda bem resolvidos, né? Bom, então, eu faço sempre um alerta nas minhas apresentações críticas, que é de que a minha intenção é mesmo fazer uma apresentação crítica. Essa é uma apresentação que é voltada principalmente para o público brasileiro, né? Tanto é que ela é em português, e eu acho que realmente a gente precisa discutir os nossos problemas nos eventos voltados para o Brasil,
quando o evento é para fora, talvez não valha a pena a gente discutir os problemas, mas ressaltar as vantagens. Mas nesse que é voltado para o público brasileiro, eu acho que vale sim a pena, né? Evidentemente que não significa que eu estou certo, né? E que opiniões encontradas são sempre muitíssimo bem-vindas, né? Bom, é integração regional, comércio internacional e o quanto a arbitragem pode ajudar nisso tudo, né? Primeiramente, eu acho que a gente precisa fazer uma ressalva muito grande, né? Dar uns passos atrás e fazer uma ressalva muito, muito grande, né? E a ressalva é o seguinte, bom, será que o direito e a arbitragem eles podem ajudar na integração regional e no comércio internacional? Eu acho que pode, acho que sim, mas pouco, mas pouco, né? O que realmente move, né, e motiva a integração regional e o comércio internacional é a economia. Então, essa ressalva é muito importante, né? O que a gente pode fazer no âmbito jurídico, no âmbito da arbitragem, é ótimo que a gente faça, que a gente se aperfeiçoe, mas vai ser sempre pouco se a economia não nos acompanhar, né? E nesse aspecto, as notícias não são boas, né? O Brasil, a gente sabe, é a oitava economia do mundo, né? E a princípio isso parece uma coisa muito positiva, né? Nossa, mas é a oitava economia do mundo, que maravilha. Porém, o Brasil ainda é um país muito fechado, né? Segundo a CCI, o Brasil é a economia mais fechada do G20, né? Economia fechada não tem integração regional, não tem comércio internacional, não tem arbitragem internacional. Recentemente, em 2019, o Marcos Troiurro, que é o ex-secretário de Comércio Exterior do Brasil, né, saiu agora em julho de 2020, disse que a fatia brasileira do comércio internacional é ínfima, é coisa de 1%. Né? E um outro índice que mostra isso é o índice de liberdade econômica da Heritage Foundation, que coloca a Suíça na quinta posição, Reino Unido na sétima, Estados Unidos na 16ª, França na 54ª, e o Brasil é 144ª, classificado como mostly unfree. Bom, enquanto a economia andar assim, o direito vai fazer muito pouco pela integração regional e pelo comércio internacional, né? Mas, enfim, vamos pensar nesse pouco que a gente pode fazer. E só para que ninguém diga que eu estou me metendo numa área que não é a minha especialidade, é a economia, eu trago uma frase aqui do Marcos Lisboa, que vocês conhecem, né? Economista, quem não conhecia, vai no YouTube, assista os vídeos dele, são muito bons. E o Marcos Lisboa fala sobre isso e ele diz uma frase que é muito assim, didática e nos mostra bastante o problema, que é o seguinte: o Brasil não é pobre à toa, né? Isso aqui é trabalho de profissional. A gente faz um esforço imenso para ser um país pobre, né? Então, temos um PIB enorme, mas ele é praticamente inteiro doméstico, e se comparado com outros países, né? Enquanto não houver abertura econômica, não há integração, não há comércio internacional, sobra pouco espaço para arbitragem internacional. Dito isso, a gente, então, passa a analisar a arbitragem, né? No pouco espaço que o direito e que a arbitragem tem para contribuir com isso, em relação à contribuição que a economia pode dar, o que a gente pode fazer, né? O que a gente tem feito, né? Será que a gente tem feito a coisa certa ou será que a gente tem feito um esforço imenso, para usar a nomenclatura do Marcos Lisboa, para dar errado também? E, como eu disse, eu vou focar... A minha análise é crítica. Eu vou focar no que nós temos feito de errado, não no que temos feito de certo, né? Bom, e primeiro uma desmistificação, né? A gente fala muito de, nossa, o Brasil tem muitas arbitragens, que maravilha, isso é ótimo. Bom, e de fato isso é ótimo. Mas, como é ressalva muito importante, né? De acordo com as estatísticas da CCI, né, o Brasil é de fato terceiro em número de partes em arbitragem na CCI, tanto em 2018 quanto em 2019. Porém, isso não significa muitas arbitragens internacionais, né? Porque dos 25% de casos que a CCI tem, que são puramente domésticas, o Brasil é o líder desses 25%. Então, quer dizer, só 25% que é doméstico, o Brasil é o líder deles, né? Então, boa parte das arbitragens, na verdade, elas são domésticas, né? O que deixa pouco espaço para a arbitragem internacional. E aí, só fazendo uma comparação com outro país, que é a Inglaterra, que é onde eu vivo e trabalho, né? Olha que interessante, nessas mesmas estatísticas da CCI, a Inglaterra, em 2019, foi o 10º país em número de partes. Não obstante, Londres é a sede número 1 em arbitragem da CCI. E o direito inglês é o número 1 em direito aplicável em arbitragem da CCI. Né? Isso é bastante interessante dizer que boa parte das arbitragens entre partes inglesas é administrada pela London Court e não pela CCI. Né? Então, Londres é a primeira na sede, é a primeira como direito aplicável, né? Sendo tudo arbitragem internacional, praticamente.
Né? Então, essa é uma diferença muito grande. E aí a gente, obviamente, pergunta, né? Poxa, mas por quê? Né? Por que que Londres é sempre a primeira sede? Né? Eu botei uns dados aí das pesquisas que a Queen Mary fez e confirmam, né, os dados da CCI. Né? Por que que é sempre Londres a primeira, né? 2010, 2015, 2018? Por que que o dito aplicável em inglês é escolhido em 40%? Né? De acordo com a pesquisa da Queen Mary, 40% dos praticantes do comércio internacional preferem escolher o dito em inglês, se não puder escolher o próprio direito, né? Por quê? Né? O que que se tem feito e o que que isso tem a ver com a gente? O que que a gente pode fazer? Enfim, essa é basicamente a nossa análise. Bom, evidentemente que muitas das razões que explicam isso são históricas, culturais e que são muito difíceis de ser atingidas pelo Brasil de uma hora para outra. Isso é óbvio, né? Mas tem outras coisas, outras razões que explicam, né, esse sucesso de Londres, né, do direito inglês, que são extremamente legais. E que nisso o Brasil pode avançar, e pode avançar bem. Né? E de acordo com as pesquisas também que foram feitas, também pela Queen Mary, 2006, 2010, 2015, 2018, o principal motivo para escolher a sede é o que eles chamaram de Formal Legal Infrastructure, que a gente vai ver um pouquinho mais adiante o que significa. Né? E para o direito aplicável é Neutrality and Impartiality of the Legal System, né, with regard to the parties and the contract. Então, quer dizer, você precisa ter um sistema legal confiável e que seja neutro e imparcial em relação às partes e ao contrato. Né? E aí, vamos então olhar o Brasil. Né? Será que o nosso sistema, né, é assim? Né? Bom, em primeiro lugar, a gente não fornece ao investidor aquilo que outros países fornecem, que é proteção ao investidor. Né? O Brasil não faz parte da Convenção de Washington, nós não temos ICSID. Nós não temos tratado bilateral de investimento em vigor, né? Pelo menos aquela leva de tratados bilaterais de investimento que permitiam, né, arbitragem de investimento entre o investidor privado e o Estado. A nova leva de tratados não está mais permitindo, o exemplo do Brasil e Índia 1, não tem arbitragem investidor-Estado, mas essa leva o Brasil perdeu o bonde, né? Não ratificou, não entrou em vigor. Então, nós não podemos oferecer o nosso sistema, né, umbrella clauses, a cláusula de estabilização, o waiver de sovereign immunity, expropriation provisions, fair and equitable treatment provision, não podemos oferecer nada disso para o nosso investidor. Né? Se esses tratados são bons ou se não são, se tem que mudar ou se não tem que mudar, é uma discussão que podemos ter em outro momento, não nessa. O fato é que não oferecemos essa garantia. Para piorar a nossa situação, o Estado brasileiro está presente em muito na nossa economia, né? Muito. Praticamente todos os grandes projetos brasileiros que eventualmente poderiam envolver investidores estrangeiros têm alguma participação do Estado. Se não é via concessão, é via financiamento via BNDES. Né? E o problema disso tudo é que a gente coloca o Estado, né, nesses projetos e faz uma série de exigências para beneficiar o Estado enquanto eventual parte de arbitragem. Então, por exemplo, estabelecer a sede no Brasil, estabelecer como obrigatório a lei brasileira, o idioma português, isso tudo não contribui para que haja comércio internacional, para que haja integração, para que o Brasil se torne algum foro neutro de algum tipo de arbitragem. Isso não ajuda em nada. Né? E na Inglaterra não tem isso. Né? Na Inglaterra, primeiro que o Estado não participa da economia, quando participa via empresas privadas, que ele mesmo constitui, e não tem essas exigências de sede aqui, lei inglesa, ou idioma inglês, não tem nenhuma dessas exigências. Então, a nossa coroa brasileira é mais proeminente do que a coroa britânica, e essa foi a foto que eu coloquei para fazer uma brincadeira. Bom, como se não fosse suficiente, né, a gente ainda tem um problema de respeito à convenção de arbitragem, né, que é o chamado conflito de competência, que é algo que nós inventamos, isso é, no meu modo de ver, é uma anti-arbitration injunction à brasileira, né, que já deveria ter sido extinto há muito tempo. Né? O artigo 485, inciso 7º do CPC, extinguiu o conflito de competência entre árbitro e juiz, mas o STJ insiste em se colocar como uma corte que está num nível supra, judiciário e árbitros, para decidir, quando ele não deveria assumir esse papel. E a gente bem sabe que, para litigar no STJ, tem uns poréns. Né? Precisa ir ao STJ, né? Precisa despachar com os ministros, precisa ter alguém lá. Temos advogados que só trabalham lá, isso tudo não é nada, não contribui em nada para tornar o Brasil um centro de arbitragem internacional. Não contribui em nada. Né?
se você explicar isso para um estrangeiro, ele não vai querer vir para o Brasil fazer a arbitragem dele, né? E os árbitros brasileiros, né? Qual é o papel que a gente tem desenvolvido, né? Um papel muito bom, muito importante, mas com algumas falhas ainda. A pesquisa de 2006 da Queen Mary mostrou que os praticantes das arbitragens queriam uma variedade maior de árbitros. Uma variedade maior de árbitros. E o que a gente faz no Brasil? Bom, a gente tem lista de árbitros, a gente tem concentração de casos nos juízes e nos árbitros, tem árbitro que tem 60 arbitragens, 70 arbitragens. Isso não existe em outro lugar do mundo, isso é só no Brasil. Arbitragem comercial, arbitragens complexas, não tem ninguém com 60 arbitragens, é só no Brasil, né? E uma ausência completa de transparência, né? É incrível que até hoje, no formulário de independência e imparcialidade do árbitro, ele, nas câmaras brasileiras, ele não é obrigado a dizer qual é o número de arbitragem que ele está envolvido. Até hoje não tem isso, né? Só quando é arbitragem CCI que o cara é obrigado a dizer. Do contrário, o advogado tem que perguntar, constrangido no telefone, ah, mas quantas tem e tal. Enfim, isso não está de acordo com a prática internacional, isso não ajuda o Brasil a se tornar um foro neutro para arbitragens não relacionadas ao Brasil. Então, mais um esforço imenso que nós estamos fazendo para que não dê certo, né? E os advogados? Bom, e os advogados? Para os advogados agora, temos feito coisas ótimas? Temos, maravilhosas. Mas também temos feito coisas muito ruins, né? Para ajudar o Brasil nesse papel de foro neutro, né? E eu menciono o provimento 91 da OAB, né, que proíbe, né, proíbe escritórios estrangeiros de atuarem no Brasil, né, só podem atuar como consultor de direito estrangeiro, né? E a minha pergunta é, puxa, mas como é que é em Londres? Bom, em Londres, qualquer escritório pode abrir uma filial aqui e trabalhar. Inclusive, tem escritórios brasileiros trabalhando aqui, como, por exemplo, o Matt Filho, né? E o meio trabalho é Emmanuel, que é um escritório americano. É um escritório americano, mas que tem filial em Londres, na Inglaterra, né? O DB Voice, escritório americano, filial aqui. Sherman, americano, aqui também. White & Case, americano, aqui também. E os escritórios aqui, ingleses, né? Alan Over, Clifford Chance. Então, nós temos, né, eu costumo dizer que o Brasil, ele tem, o maior medo do brasileiro é de barata. E o segundo maior medo do brasileiro é de concorrência. Nós temos um medo danado de concorrência, né? E a OAB tem esse papel, né? Preserva os mercados brasileiros, isso para privilegiar os escritórios full service brasileiros, né? Isso não é nada mais do que impedir a entrada de estrangeiros no país para manter, fazer reserva de mercado, né? Isso também não ajuda o Brasil a se tornar um foro neutro. Ninguém vai vir aqui fazer arbitragem se o seu escritório global não puder estar aqui, ou só puder estar aqui para fazer, para estar consultoria de estrangeiro. Então, isso também não vai acontecer, né? Então, também a OAB também não contribui. Bom, e o ordenamento, né? O ordenamento jurídico. Essa pesquisa de 2010 da Queen Mary mostrou que 53%, né, das pessoas que responderam acreditam que podem contornar eventuais problemas, né, da lei aplicável, escrevendo cláusulas no contrato, né, redigindo um contrato mais denso, né? 50% acreditam nisso. Aí que ótimo. Então vamos olhar o ordenamento brasileiro, né, para ver se é possível, né, essa aqui, se redige o contrato, se estabeleça cláusulas, né, da maneira que se queira, né? Bom, aí que tá. Aí vamos aplicar o direito brasileiro e nos deparamos com uma tendência de publicização dos negócios, né? Publicização do direito privado. O nosso Código Civil, né, é um código que foi projetado na década de 70 e que entrou em vigor em 2003, né? Isso também não acontece em outros lugares. Assim, nada que é projetado 33 anos atrás entra em vigor de uma hora para outra. Isso também não acontece, né? Com uma linha de publicização do direito privado, de boa-fé e de revisão dos contratos. E veja que, como o projeto da década de 70, se imaginou fazer uma unificação de obrigações contratuais, civis e consumeristas, porque na época não tinha o Código de Defesa do Consumidor, que era 1990. Então o código foi feito com essa mentalidade. Vamos unificar as obrigações, todas, comerciais, civis e consumeristas, né? E o mesmo código que se aplica hoje num contrato de comprimento de um Fusca de segunda mão e também a um contrato de construção de plataforma de petróleo. Também não ajuda. Se você não disser que as obrigações comerciais entre empresas de valores elevados vão estar sujeitas a uma disciplina diferente, isso também não ajuda o Brasil a se tornar um foro neutro. Ninguém vai escolher o direito brasileiro se souber que os mesmos princípios aplicáveis a um contrato de compra e venda em um Fusca de segunda mão são aplicados a um contrato de construção de uma plataforma de petróleo. Então, a gente também estamos fazendo um esforço imenso para dar errado também nessa área. E para piorar a situação... Quando a gente pedi também, desculpa interromper,
para começar a concluir em 2-3 minutos. Maravilha, professor. E para piorar a situação, quando a gente olha o judiciário, né, o judiciário é uma peça fundamental em você explicar para o público internacional que o Brasil poderia ser um foro neutro. A gente olha para o judiciário, chegamos a uma conclusão maravilhosa. Né? A AMB fez uma pesquisa em 2018, né, e perguntou várias perguntas aos juízes, e 52% dos juízes disseram que não acham que devem se pautar pela jurisprudência. Está escrito jurisprudências aí, mas jurisprudência é coletivo, não tem plural. Pela jurisprudência, 52%. Bom, também não ajuda você transformar o Brasil num foro neutro se os juízes não querem nem saber, se cada um decide o que quer. Não adianta, isso não vai funcionar. Né? A Inglaterra é um país conhecido pelo sistema de precedentes que os juízes efetivamente respeitam. A segurança jurídica, você sabe o que vai acontecer. Por isso que as pessoas vêm para cá. O Brasil, além do juiz poder revisar o contrato, 52% não seguem a jurisprudência. Né? Bom, a luz no fim do túnel talvez tenha vindo com a lei de liberdade econômica, né? Que basicamente, apesar da redação horrível, basicamente a finalidade foi muito boa, que foi presunção de paridade das partes nos contratos, as partes podem criar regras de interpretação e respeito à alocação de riscos definida pelas partes e revisão do contrato excepcional. A doutrina brasileira, e a sua participação na doutrina brasileira, ficou estarrecida com a declaração de direito de liberdade econômica. Né? Muitos criticaram, alguns com razão, por causa da letra, outros meio sem razão, porque não me parece que seja algo assim tão extraordinário você simplesmente presumir paridade de partes, você permitir que as partes criem regras de interpretação, você respeitar a alocação de riscos, não me parece nada assim muito extraordinário, especialmente quando você olha para outros países. A Inglaterra, que eu já falei, o direito inglês é escolhido em 40% dos contratos internacionais, não há sequer o remédio de revisão judicial dos contratos. Né? Se houver uma modificação extraordinária, as partes se reúnem e se resolvem. Se não houver um jeito consensual de remediar o contrato é extinto. Né? É muito melhor do que atribuir a um juiz que não entende nada daquela relação comercial complexa, lembrando sempre, relação comercial complexa, dele mesmo ir lá e modificar o contrato. Então, isso, né, não ajuda também, mais uma vez. Né? E o pior de tudo é que 20% das pessoas que responderam à pesquisa disseram que não abriram mão de jeito nenhum da sede do direito aplicável. Então, quer dizer, nós estamos perdendo 20% desse mercado, porque o direito brasileiro e a sede no Brasil que não vai ser escolhido dessa maneira. Então, 20% perdemos. Então, para fechar no meu último slide, o que eu tenho dito, e de maneira criticamente, mais uma vez, não vou levantar os pontos positivos, só os negativos, é que nós temos feito um esforço imenso para dar errado. Para dar errado como sede neutra de arbitragens internacionais. A economia é fechada, tem baixa proteção do investidor, tem privilégios aos entes públicos que estão envolvidos em todos os grandes negócios. Há desrespeito à convenção de arbitragem quando o STJ resolve jogar em conflito de competência quem tem ou quem não tem jurisdição, não deveria ser ele a fazer isso, em primeiro lugar. O direito privado totalmente desconectado de negócios, tratando igual relações simples de compra e venda de carros e relações super complexas de negócios complexos. Insegurança jurídica, porque os juízes não seguem as decisões dos tribunais superiores e nenhum afeta a concorrência. Nenhum afeta a concorrência. Fazemos o possível para limitar a concorrência, seja criando lista de árbitros, seja impedindo a entrada de novos entrantes, seja impedindo a entrada de escritórios estrangeiros no país. Não temos nenhum afeto à concorrência. Isso é muito ruim para nos colocar na posição de foro neutro de arbitragens internacionais. Então, a minha conclusão é que a arbitragem só fomentará a integração regional e o comércio internacional com um grande esforço nosso, em sentido oposto ao que estamos fazendo. Né? Ou então a gente decide, não, a gente não quer mais ser foro neutro, coisa nenhuma de arbitragem regional, vamos fazer as arbitragens domésticas. Então tá bom, então estamos indo muito bem. Agora, para ser foro neutro, aí não, aí estamos indo muito mal. Então, muito obrigado de novo, mais uma vez, e fico à sua vontade para as perguntas, dúvidas, opiniões do contrário, enfim, tudo mais que vocês tiverem interesse. Obrigado. Muito obrigado, André. Infelizmente, eu tenho que concordar contigo, né? Atribui-se a De Gaulle, a gente não sabe se é verdade ou não, mas se não for, deveria ter sido, né, a famosa frase que se não é um país sério, não pode ser um país sério, e a gente tem encontrado esse esforço legislativo, esse esforço profissional no sentido de desmerecer esse papel que almejamos galgar no incremento dessa participação. Essa participação, diga-se de passagem, que você traz de quase 1%,
ela é histórica, ou seja, o Brasil alterna muito com 0,9 a 1,2. Pouco importa o quanto a gente faça para prejudicar, continua com esse número agora, acredito que vai até aumentar em função da participação do agribusiness, do comércio. Nós temos diversos pontos aqui, eu estou recebendo algumas perguntas, mas eu acho que a gente tem que focar aqui. Eu estou vendo que o professor Marcelo já quer fazer um comentário, e também o doutor Daniel. Vamos passar, então. O doutor Daniel estava discutindo aqui qual que ele acha que é o papel do nosso judiciário, principalmente nesse sentido de solucionar questões relativas ao princípio da competência à competência. Mas vamos tentar deixar em 2 minutos, no máximo, cada um dos comentários, porque eu quero seguir o nosso horário às 17 horas e encerrar. Se eu puder, 2 minutinhos, André, assim, genial a tua apresentação, concordo com 95%, eu só tenho uma defesa a fazer ao conflito de competência. Nós temos um Brasil muito díspar, nós temos um Brasil muito díspar, inclusive no que diz respeito aos juízes, ao conhecimento dos juízes em relação à arbitragem. Então, se nós estivéssemos falando só do juiz da vara empresarial de arbitragem de São Paulo, que está acostumado com isso e que está acostumado com a arbitragem internacional, estaria coberto de razão. O problema é que o conflito de competência, na esmagadora maioria das vezes, com uma possível, né, professor Finkelstein? uma possível posição contrária, tem sido um instrumento para proteger a arbitragem. Porque é muito mais comum eu ter um juiz de primeiro grau se intrometendo e tendo uma arbitration injunction que só se resolve chegando rápido no STJ com conflito de competência. E o STJ, na esmagadora maioria das vezes, privilegia a jurisdição arbitral. E uma vez, pelo menos de acordo com a interpretação da doutrina arbitralista, pisou feio na bola. Então, eu acho que a gente não pode julgar esse instituto por essa única vez que ele pisou na bola. Nas outras vezes, todas, virou um instituto de proteção ao procedimento do procedimento arbitral. Então, daí a dizer que é um instrumento ruim, eu não sei. Eu acho que é um instrumento que, uma vez, num caso grande, importante, rumoroso, deu errado, mas que, na maioria das vezes, privilegia a jurisdição arbitral e impede que eu tenha que ter essa batalha com os milhares de magistrados do Brasil que atendem, que, como você mesmo disse, não estão muito preocupados com a lei, não estão muito preocupados com a jurisprudência, nos diversos rincões do país. Então, eu acho que a arbitragem internacional é, sim, bem atendida pela existência do conflito de competência, porque permite chegar de forma muito abreviada num tribunal que, em grande medida, é um dos tribunais mais pró-arbitralistas do mundo que existe. A gente não pode julgar pela exceção a regra. Minha rápida sugestão em relação a esse ponto. Eu também concordo em termos, eu disse até que as minhas impressões são mistas. Também tem essa dificuldade, não só com o estrangeiro, é muito difícil você explicar para um cliente brasileiro mesmo, frente a tudo aquilo que a gente discute com relação à arbitragem, o porquê existe um conflito de competência, quando, em tese, a norma é muito clara. Né? Mas eu concordo com o Daniel, acho que até que... E é bem uma síntese do que você diz, né? O Brasil não é um país maduro ainda, o Brasil não é um país com inserção internacional ou com essa vocação internacional. Então, eu acredito que até que isso aconteça, até que exista precedentes válidos, não aqueles que desmoralizam o instituto e a instituição que é o STJ, ainda é válido. Vou passar a palavra ao professor Marcelo Escobar para fazer seus comentários sobre também o que foi exposto. Eu agradeço também direto, André, a exposição fenomenal. Tenho duas considerações rápidas e uma crítica. E a crítica dificilmente é difícil. Quero que você entenda, por favor, não como uma crítica pessoal, né, a um lorde aqui, literalmente um lorde inglês explicando. E eu não quero que isso você sinta mal com isso. Mas tem uma premissa absurdamente equivocada que você me permite falar. No seu slide 14, eu não tenho como considerar o Herbie um Fusca de segunda mão.
porque o Hebb a gente sabe que ele realmente tem um valor agregado muito grande. Mas, feita essa minha única crítica avassaladora, né, veja, o Brasil realmente ele é estranho, porque, ao mesmo lado em que essas pesquisas mostram uma impressão, a realidade é outra. A gente sabe aqui que o Linklaters e muitos outros escritórios estão no Brasil, né, atuando com escritórios parceiros, assim como essa ideia absurda do jeitinho brasileiro é o reflexo do que você muito bem colocou, da impressão, da dompedrização, que eu vou chamar assim, daquela coroa que você colocou, tanto no advogado como nas arbitragens e nas partes. Agora, vou só colocar mais um tempero nessa discussão do conflito de competência, se vocês me permitem. Ele é estranho, eu, professor Cláudio, podemos falar na pele o quão é estranho, porque academicamente é insustentável, mas você, como advogado, você tem que defender o seu cliente, e com bem colocado um juiz de primeiro grau, você mesmo disse que ele não respeita a jurisprudência, ele resolve parar uma arbitragem, como você faz? E aí, o tempero que eu quero colocar é que todo mundo pensa no STJ, mas, primeiro, a gente não pode falar dessa decisão como finalizada, porque tem recurso pendente. Acredito que o recurso não vá ter um efeito diverso do que nós já conhecemos, mas não se encerrou. E quando encerrado, será... eu vejo poucos advogados que militam na área pensando na possibilidade do conflito de competência do STF, justamente previsto no 102, inciso 1, a linha O da Constituição, que fala justamente quando há divergência entre decisão do STJ e outro tribunal. Pela mesma lógica, será que ainda caberia esticar essa discussão contrária à arbitragem para o STF? Não sei se é válido ou não, mas tem essa outra impressão. E, por fim, professor Cláudio, olha, um dos únicos pontos que eu não concordo com o senhor. O Brasil não está maduro porque não quer, porque faz força, porque a Austrália é mais nova e mais avançada. Por favor. Por favor, André, por favor. Muito obrigado, gente, pelos comentários. Eu só, rapidamente, só queria ressaltar uma coisa aqui, que eu concordo plenamente com vocês, que o STJ tem feito um trabalho brilhante para a proteção da arbitragem e para a proteção do Instituto. Né? E eu acho que, realmente, muitas vezes, os conflitos de competência que chegam lá, o STJ decide corretamente e valoriza a arbitragem. Né? Então, eu acho que nossa realidade, esse conflito de competência, ele é realmente importante. Né? Mas o fato é que ele pode ser importante para a nossa realidade, mas não ajuda o Brasil a se vender como um foro neutro. Né? A gente vai ter que lidar com isso, vai ter que conviver com isso, né? Mas, objetivamente falando, assim, não ajuda, especialmente porque a gente sabe que se num caso grande houver um conflito de competência, isso vai tomar 1-2 anos para ser julgado no mínimo, vão ser viagens e viagens do STJ, vai ter que ter advogado lá para despachar com os ministros, todos os lobistas e etc. Isso não ajuda o Brasil a ser um foro neutro. Agora, tirando esse aspecto, concordo com vocês, né? STJ fazendo um brilhante trabalho e ajuda mesmo nesses casos. E mais do que isso, André, de novo, também fazendo coro, eu vejo isso, o Brasil faz força para dar errado. Você trouxe o exemplo do nosso Código Civil. Será que nós estamos caminhando nesse mesmo caminho com o nosso novo Código Comercial? Nós vemos esporadicamente chamadas de colegas nossos, bons doutrinadores. Código Comercial, não li, não gostei. Sabe? Ainda que ele se justifique, ainda que... Não faz o mínimo sentido. Nós temos um trabalho muito bem feito, nós temos na verdade, é magnânimo o trabalho que o professor Fabio tem empreendido em trazer o nosso direito comercial em sintonia com o que mais moderno existe na atualidade, desde o comércio eletrônico até capítulos específicos sobre arbitragem. E aí a gente vê, sabe, uma falta de interesse. E eu não estou dizendo agora, porque efetivamente as prioridades mudaram. Esse ano, não acredito que deveria ser assim. Eu acredito que a economia devia ser prioridade, principalmente nessa segunda fase, não sei se a gente já pode dizer que se estabilizou o combate à doença, mas a economia, a retomada da economia e o estamento legal para essa economia deveriam ser a nossa prioridade. Eu vou já pedir desculpa aos meus colegas de painel, já agradecendo a todos
imensamente pela homenagem a mim feita e pelas brilhantes exposições. Tenho certeza que todos que nos assistiram gostaram muito, mas tentando, já vi que já atrasamos um minuto, tentando trazer o nosso horário, dando um pouco de seriedade ao evento como um todo. Muito obrigado a todos, foi um prazer tê-los aqui nesses breves momentos de discussão sobre arbitragem.